para você ligado na Globo. O som do estádio tá bom, as duas torcidas agitadas. Enfrenta um adversário duro, com todo o apoio do torcedor. É, portanto, um jogo que promete muito. Você ligado na Globo vai acompanhar Lyon contra Paris Saint-Germain. Bola em jogo para você ligado na Globo. Jogo começa, vamos ver o comportamento dos dois times. Bateu! Ela não perdoa! Gol! Proposta pensada, proposta executada, lucro absoluto, 1-0. Bola esticada. Aí de novo o Hinaldo. Foi boa a bola, hein? Bola foi boa. Tenta partir para o campo de ataque. Paquetá. Toca a bola à frente. Chegou perigosamente. Pro gol! E o juiz está dando gol. É, demorou um pouquinho, toca a música, mas é difícil gritar gol, mas foi gol. No replay dá para gritar. Jogada com o auxílio do árbitro de vídeo, gol confirmado.